a mais um programa, A Mesa com Graciete Simeone, e hoje vamos dar continuidade ao nosso especial de Páscoa. E a convidada de hoje para o nosso bloco Home Tips é a florista Mari da Lenoblesse. Ela vai nos ensinar a montar um arranjo de flores naturais com a base feita de cenouras. E eu vou ensinar para vocês a montar uma mesa temática linda que vai combinar com o arranjo que a Mari vai preparar para gente. E no bloco Receitas Práticas, claro que teria que ser temático, né? Então eu convidei a Selma, ela é proprietária do Bolo da Madre, que vai compartilhar com a gente uma receita de bolo no pote que é simplesmente sensacional. E o Home Tips de hoje vai dar continuidade ao nosso especial de Páscoa. E para isso, eu chamei a minha querida amiga florista, a Mari, da Lenoblesse, para nos ensinar a preparar um arranjo maravilhoso, né? Para a nossa mesa de Páscoa. É um arranjo feito com cenouras e flores naturais, né, Mari? Isso. Me conta um pouquinho sobre essa inspiração. Ah, vamos lá. Bom, acho que esse é o nosso terceiro, nossa terceira Páscoa seguida. Verdade. Montando arranjos. É verdade. Pro programa, na Aliás, verdade. Né, eu acho que muita gente que nos acompanha já deve ter visto a Mari. A gente gravou um arranjo. Ai. Né, com flores que a gente comprou no supermercado. Inclusive, uma delas eu tenho até hoje. Eu tá? arranjei que durava. Exatamente, já tem uns 3 meses. Então, isso. Assim, ó, segue as dicas da Mari que é sucesso. Sim. Então, e a gente montou nos anos anteriores sempre usando a cenoura. Sim. Porque ela faz essa referência, né, da Páscoa em si. Então, para essa edição, vamos dizer assim, eu preparei algo que fosse um pouquinho maior, um pouquinho mais elaborado do que as outras vezes, né? Do que os anos exatamente, anteriores. Exatamente, né? Exatamente. E são coisas muito simples, né, Gra? Olha, nós temos, como flores naturais, hortênsia, áster, cravinas, nós temos rosa spray, rosas, folhas de dracena e folhas de murta. E Gra, eu escolhi essa paleta de cores justamente porque quando você me convidou, não sei se você lembra que eu falei assim, qual é a cor que você vai exatamente apresentar? Exatamente, porque então, depois, gente, dessa explicação, eu vou montar uma mesa posta, né, de acordo com o tema, vamos dizer assim. Isso. Né? Então eu passei essas cores, essa paleta de cores para Mari, falei, olha, assim vai ser a mesa posta, então é uma dica que eu dou para vocês, né, que é importante, isso, né? É, porque senão você vai ter uma mesa que não vai se compor. Exato. Por mais lindo que o seu arranjo fique, ele não vai combinar com as outras coisas que você tem. Então é muito importante você separar antes as louças, as taças, para ficar tudo em harmonia, né, Mari? Isso. Primeiro você escolhe esse material e depois você escolhe a cor das flores. Perfeito. É mais fácil do que você fazer ao contrário. Entendi. Tá? E para começar a montar o nosso arranjo, eu trouxe essa base preparada, porque ela é um pouquinho mais demorada para a gente executar ela e faz um pouquinho mais de sujeira. Então, eu deixei ela totalmente pronta. O que eu usei? Eu usei uma espuma floral no tamanho T4, recortada, arredondada, tá? Certo. Porque ela é quadrada, então eu deixei ela recortada, meio arredondada. Uhum. Fui colocando as cenouras todas à volta delas. Eu tomei cuidado para comprar todas as cenouras da mesma altura, né? Quase da mesma altura, isso, tô né? Vendo. Isso, quase da mesma altura. Coloquei elas em pé e depois eu dei uma tombada. Eu amarrei elas com arame para ficar mais firme e para que eu pudesse mover elas, olha, mover o arranjo sem cair as cenouras. Ótimo. Então, eu passei um arame bem firme e depois eu completei com ráfia. Só para dar um acabamento. Pra dar um acabamento, tá? Tá. E aí, deixa eu até mostrar aqui embaixo, isso, que eu coloquei um plástico, olha, dá para ver? Acho que acredito que dá para ver na imagem, né? Eu coloquei um plástico embaixo para que a água não molhe a toalha, não ultrapasse isso, a decoração pra não sujar, da mesa, para não sujar. Molhar, né? Então aqui a gente vai poder mexer, trabalhar nele tranquilamente, que ele não vai estragar a toalha de ninguém. Aqui, Gra, olha que eu deixei uma folhagem preparada com essa voltinha, tá? Então eu vou ensinar como é que faz esse detalhe. É muito fácil, isso aqui é uma folha de dracena. Certo. Eu vou girar ela, olha, na convergência da folha. Tá? Ótimo. Convergência é o lado que ela está virando. Sentido natural da natural dela, folha. Tá? Então eu vou virar ela aqui. Faz um rolinho. Faço um rolinho. E aí eu uso um grampeador de papel. Ah, que legal! Olha, eu já grampeei, tá prontinho. Nossa, a gente vai ficar com um arranjo muito chique, né? Porque é super simples. Eu preparei essa, então eu sempre começo pelas peças maiores. Aqui eu vou dar uma limpada para eu conseguir aplicar melhor e vou cortar. A gente vai colocar aqui, aplicando ela. Ah, tá. Parte. Então espeta na espuma floral isso, e coloca ela
entre as cenouras. Para a gente entender, qual é a ideia? A ideia é montar um arranjo que fique arredondado para usar como centro de mesa. Certo. Tá? Então eu vou colocar primeiro as peças maiores, que isso aqui vai servir de apoio. Vai ser como se fosse uma caminha, uma cama, para receber as hortênsias. Perfeito. Tá? Então aqui a gente já tem a folha de dracena. E aí a gente vai preencher com um pouquinho de folha de murta, mas é bem pouquinho, só para ajudar a cobrir a espuma floral. Certo. Tá? Porque do contrário, ela vai ficar com essas espuminhas todas aparecendo. E é uma folhagem bem delicada, né? Ela tem o volume, mas a folhinha dela é bem miudinha. Isso. E essa folhinha aqui, Gra, pra quem não conhece, ela chama murta. Ela é uma folha, é uma arvorezinha que normalmente as pessoas têm em calçadas, em jardim, tá? Então até a gente costuma chamar de poda voluntária. Quando a gente faz a poda numa arvorezinha de rua, então a gente fala que a gente fez uma podinha voluntária para ajudar na poda dela, porque quando poda a planta, ela automaticamente se renova, isso, né? E você tem aqui umas plantinhas bem delicadinhas. Então, olha que eu tô colocando, ela tá preenchendo, mas eu não estou preenchendo ele totalmente. Certo, é que as mesmo folhas, porque a gente vai colocar outras flores. Isso. Tô tirando um pouquinho, olha, porque ficou um pouquinho mais alto do que eu gostaria. Tá, a ideia então é ficar mais ou menos... No nível da cenoura. Tá, a ideia é essa. Então agora a gente vai começar pelas flores maiores. Aqui eu tenho um único galho de hortênsia, tá? Porém, a hortênsia, ela é uma flor múltipla. Olha, ela tem vários cachinhos. Cachinhos ela tem. Então, o que a gente vai fazer? Eu vou arrancar o cachinho dela, vou cortar aqui, olha, arranquei com a mão. Eu vou usar um cachinho desse, tá? E aí eu só vou, antes de colocar, eu vou fazer a pontinha. Ela tem que ser uma ponta cortada em bisel para ela poder perfurar a espuma floral. Mari, eu vi que você falou corte bisel. Eu aprendi com você o que é o corte bisel. Mas para quem tá em casa e não conhece, você pode mostrar? Vamos mostrar aqui mesmo nessa haste. Tá, essa haste aqui é ótima, porque ela é maior. E o pessoal consegue visualizar melhor, né? Bisel é um corte na diagonal, tá? Certo. É como se a gente cortasse ela nessa posição aqui, tá? Então eu vou fazer um corte aqui com a tesoura. Ao invés de eu segurar a tesoura reta, eu vou segurar ela nessa posição, ó. Então, aqui é meu corte em bisel. Ela vai ficar na diagonal. Que também aumenta a área de hidratação, é isso? Isso, exatamente. Tá. Ela aumenta a área de hidratação e ela fica perfurante para que eu consiga espetar melhor na espuma floral. Vocês conseguem ver agora o que é o corte bisel? Corte comum, ele tá retinho. E o bisel na diagonal. E eu vou aplicar esse cachinho na espuma floral, meio que ultrapassando aqui, olha, a minha cenoura, tá? Certo. Dá pra enxergar que ela ultrapassou a cenoura? Uhum. Então eu vou colocar mais um pouquinho aqui, ó, pra deixar o cachinho dela, tá? Então ela vai pegar essa parte de baixo. E aí a gente vai fazer a mesma coisa do outro lado, tá? Aham. Tô colocando o cachinho desse lado um pouquinho mais baixo, olha, entre as cenouras. Então, já tá ficando lindo, né? Já tá com cara de Páscoa, Mari. A gente vai colocar agora as rosas. Eu fiz o corte em bisel, mesma coisa. E aí a gente começa a espetar as rosas. Eu, particularmente, gosto muito de fazer o arranjo em blocos. Várias flores iguais, próximas. Ah, entendi. Tá? Em alturas diferentes. Por quê? Principalmente como a hortênsia, ela é grande. Se eu colocar uma hortênsia grande aqui, uma rosa aqui, uma outra aqui, ela fica só ela em destaque. Então eu preciso criar outras flores eu grandes entendi. Juntas. Volumes, né? Volumes semelhantes. Tá. Tá. Porque senão, ao invés da gente ter graciosidade, a gente tem um arranjo que fica estranho. Fica. Olha. Então, daquele lado eu tenho três, mais caído. Sim, desse lado eu tenho dois. Então, assim, eu vou tendo a graciosidade. Eu tenho e aí vai rosa, também da criatividade da de cada um em casa. Isso. Né? Essas dicas que eu tô dando, ela é uma dica mais técnica, vamos dizer assim. Mas a pessoa A gente pode seguir a dica, né? Mas daí, se a pessoa quer dois, três, quatro, aí, né? Também de acordo com o que ela conseguiu de flores. Exato. Às vezes, ela não tinha tantas espécies disponíveis, né? Então agora a gente vai começar aplicando as flores que são miudinhas. Ai, eu sou apaixonada por essa rosa spray que fala. Rosa spray, gente, isso. É muito delicadinho, né? Fala sério. Ela dá leveza. Olha, Bruno, mostra aqui. Olha que delicadeza. Não é uma perfeição da natureza? Não, é uma perfeição mesmo. É muito linda. E agora a gente vem somente completando os espaços que a gente tem com ela.
Ah, entendi. Então ela vai fechando esses buracos que ficaram. Ela vai fechando esses buraquinhos que ficaram. Tá. E não acabou ainda, a gente tem mais flores. Agora eu vou colocar as cravinhas, que também é para complementar, dar uma leveza. Eu vou preencher com elas nos outros espacinhos que faltaram. Certo. São poucas, porque olha, observe que já não tem tantos espaços exatamente. Mais. Então eu vou sobra virando, muito mais. Sobra muito mais. Então... É o que eu sempre falo, que quando a gente vai fazer um arranjo, é importante fazer esse giro, né, de 360 Sim. graus. Pra você ir observando quais são os buraquinhos. Isso, é que nem que aqui, ó, gente, vocês conseguem ver? Aqui parece que ficou de fato um buraquinho. Um buraquinho, a gente vai preencher. Vai preencher, ótimo. Pronto, a gente conseguiu preencher. Agora nós vamos usar essa plantinha que se chama aster. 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 Tá. Então, algumas pessoas até acham que é mosquitinho, gipsofila, mas a aster é uma plantinha... Mas, vamos dizer assim, campestre. Certo. Tá? Então eu vou fazer a mesma coisa. E tem tudo a ver, né? Com o estilo. Tem, e a corzinha dela que vai nos ajudar a chegar na tonalidade que a gente quer. Porque na nossa mesa posta, a gente tem detalhes em lilás, né? Exato. Então é ela que vai dar essa leveza. E eu estou pegando, olha, galhos pequenininhos. Uhum. Vou colocar os galhinhos até aqui, olha, entre as... cenouras, não sei se dá para ver aqui. Bom, aqui está o nosso arranjo prontinho, só esperando a mesa ficar pronta para ele enfeitar, embelezar ainda mais a mesa, que com certeza vai estar maravilhosa. É verdade, gente. Vejam que não é difícil, né? Ainda mais depois dessas dicas que a Mari deu pra gente. Então façam em casa o arranjo. Se vocês não têm onde comprar, né? Porque não é nem como, é onde hoje em dia, é né? Onde? Nessa situação. Isso. Pega a florzinha do jardim, faz a colheita voluntária. Poda voluntária. Poda voluntária. Poda voluntária. Enfim, gente, faça. O importante é fazer, demonstrar esse carinho para a família. E não precisa ter medo, Gra. Não pode precisa. Ir cortando, aplicando. Se ficar diferente, é a beleza da sua arte. Não exatamente, precisa ter medo. Exatamente. Espero que vocês tenham gostado. E no próximo bloco, a gente vai utilizar esse arranjo maravilhoso na mesa posta que eu vou montar para vocês.